já falou isso aqui, né? Chama aí. Tire seus olhos dos meus, eu não quero me apaixonar. Vai matar o cão, miséria. Um adeus que deixou esse medo de amar. Eu amei uma vez e senti a força de uma paixão. A gente às vezes se entrega demais, esquece de ouvir a razão. Não olha assim, não. Vai, como vai? Você é linda. Vai ser uma pessoa, vai. Tô me sentindo Gustavo Lima. Que maravilha vocês, ó. Tem que se sentir ele mesmo, porque gente pobre não dá, só nós. Não olha assim, não. Oh, Ô, sou capaz